Fala, negado, eu sou um cabeçarense e hoje eu vou mostrar aqui pra vocês um chamezinho que eu vou fazer uma série de vídeos aqui inspirado no canal Rainha da Paraíba. Nós vamos fazer desse chamezinho aqui da captura, a primeira melgueira. Aí hoje vai ser a segunda alimentação que eu vou fazer nele. A primeira eu vou colocar umas fotos aí do dia que ele chegou, meu irmão percebeu que ele chegou. E do dia que eu fiz a primeira alimentação. E é isso aí. No caso, essa aqui tem dois tipos de captura, né? A captura passiva e a captura ativa. No caso, essa daqui foi a captura passiva. Eu armei a caixa aqui, aí passou um dia. Esse enxamezinho chegou. É um enxamezinho pequeno. Vocês vão ver aí nas fotos. Aí eu vou fazer uma série de alimentação aqui nele. E nós vamos ver até quando der a primeira milgueira. Vocês podem ver aí que é uma rainha grande, ó. Aqui, ó, o alimentador tá vazio. Esse quadro bem aqui foi um quadro que eu coloquei. Ele tava só com um pouquinho de mel que eu tinha tirado do outro com mel e coloquei aqui pra ver se elas faz postura logo nele e vamos já ver como é que tá. Não tem nada de postura, só tem mel. Nesse daqui já tem uma. Essa parte mais escura é da alimentação. Tem muita postura. Agora é só continuar a alimentação. Colocar aqui uns mais na base uns 800 ml. Vocês podem ver que é um chamezinho pequeno. Eu tá trabalhando nos quatro quadros, mas vai demorar a crescer, porque eu não coloquei cria. Mas é isso aí. Até no próximo vídeo.